William Marcondes apresenta Conexão do Forró, com o melhor do forró. Marcondes apresenta Conexão do Forró, com o melhor do forró. Ener Bahia, a nova cara do pagode. Neste domingo, 10 de junho, venha dançar e curtir o melhor do arrocha e sertanejo só no Rancho Leste. E ao vivo, você vai curtir o melhor do arrocha com ele, Ener Bahia. É fácil me dizer que tudo foi uma ilusão. É isso mesmo, a nova cara do arrocha, Ener Bahia. Eu não queria acreditar quando acordei. E ainda, o melhor do sertanejo com William Soares. A gente se combina tanto. É neste domingo, 10 de junho, a partir das 20 horas. Ener Bahia e William Soares, nos intervalos, DJ William Marcondes animando a galera. Só no Rancho Leste, Avenida Sapopemba, 10.652, próximo ao Terminal Sapopemba. Todos os domingos, o melhor do forró você curte aqui no novo Rancho Leste. Realização, Cabeça Pro.
Produções. E é claro, você não pode perder. Renner Bahia, a nova cara do Arrocha. Alô, galera de Sapopemba e região. Olha, dia 10 de junho tem Renner Bahia e William Soares aí no forró do Rancho Leste. 10 de junho, garanta logo o seu ingresso. Vamos curtir o São João, forró? Bora lá. Sexta-feira, 15 de junho, a partir das 10 da noite, o Bar do Wallis, forró da Rua 20, apresenta dois grandes shows. Pela primeira vez no Bar do Wallis, Latitude 10. Quebrança. Às 10 da noite, você já curte o show do Pete Quebrança. E logo depois, Latitude 10. Pela primeira vez fazendo a festa ao vivo no palco do Bar do Wallis. É na Rua 20, número 91, Jardim Santa Terezinha. Eu vou. E você? É claro que vai também. Arrochar com Latitude 10. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. E Pete Quebrança, no Bar do Wallis, o forró da Rua 20. Não perca! Patrocínio Mercadinho do Del, Mix Diesel, Bombas e Bicos Injetores. Avenida Oswaldo Pulse, número 575, no Parque do Carmo. Robério do Paredão e Zé da Pipoca. Organização, o Wallis. Só vou beber mais hoje, amanhã eu paro, Latitude 10. Fala, meu show! Você está ouvindo o programa Conexão do Forró, com William Marcondes. É o forró, Mastruz com Leite. É o melhor forró do Brasil, é Mastruz com Leite. Tá aí, gente, ó, você não pode perder dois super shows aí, começando neste final de semana, domingão, lá no Rancho Leste. Tem aí sucesso com ele, né? Renner Bahia e também William Soares, ao vivaço lá no Rancho Leste, Avenida Sapopemba 10.652, próximo aí ao Terminal Sapopemba, todo mundo convidado, viu? E dia 15, sexta-feira, dia 15, grátis para homens e mulheres, é aberto ao público lá no bar do meu amigo Arles, lá no Jardim Santa Terezinha. Tem eles aí, Latitude 10, eles que fazem maior sucesso por todo o Brasil. Você não pode nem pensar em perder, viu? É Latitude 10, lá no bar do meu amigo Wallis, viu? Todo mundo convidado, chama pra geral, viu, gente? Chama pra geral aí, todo mundo convidado. Você não pode nem sequer pensar em perder aí, Latitude 10. Uma das maiores bandas de arrocha do Brasil, tá certo? Ô, Vandeco, vamos fazer o seguinte, meu filho, abre a tela aí da nossa live. Deixa eu mandar beijos e abraços pra toda a galera que está curtindo aí o nosso programa. Abre a tela aí, por gentileza, da nossa live, Vandeco. Vamos ver quem tá curtindo aí o nosso programa, né? Baixa aí, desde o começo lá, ó. Deixa eu mandar um beijo pra minha amiga Jamire. Alô, Jamire! Mua! Beijoca pra você, muito obrigado pela sua audiência, viu? Tô aqui com o celular na mão também. Que mais? Meu amigo Renê Navarro, também um forte abraço. Tá dizendo aí, ó, William, sucesso pra você. Tô com o celular aqui, viu? Tô com o celular aqui, tô lendo no celular, viu, Vandeco? Ou você prefere que eu leia aqui? Então vamos ler aqui mesmo. Quem mais? O Alice Martins, William Marcondes, manda um alô para a galera do... Aqui é o que, Pernambuco? Da Paraíba, né? Da Paraíba... É, PB é Paraíba, né? Que está ligado aqui também. Um abraço aí a toda a galera no Bar do Arles, curtindo aí o nosso programa, né? A galera da Paraíba aí, curtindo o nosso programa. Um abraço aí pra vocês, obrigado pela audiência, viu? Quem mais entrou na nossa live? Manu também, Manu Soares, um abraço pra você, obrigado. Também o Gob Dantas. Alô, Gob, meu grande amigo Gob, um abração pra você. Quem mais? Tem mais aí, Vandeco? É, o Renê Navarro, gente, é o da pegadinha, né? O da pegadinha lá do João Kleber. Todo mundo lembra dele, né?
Ele ficou famoso aí com... Ele fez a pegadinha lá da cadeira de rodas, lá da Avenida Paulista, onde ele se passou lá de cadeirante, né? E quando chegou no meio da faixa de pedestre, ele saiu andando, né? E deu aquela confusão geral. É, o meu amigo René Navarro, um abraço pra você, viu? Quem mais? É, deixa eu ver aqui. A Jamiri tá dizendo que tá com saudade de mim, Vandeco. Jamiri, um beijo pra você, minha linda. Obrigado, viu? Obrigado, beijo. Tô com saudade de você também. Tem mais aí? A mamãe também tá curtindo. Alô, dona Ionilce, tá curtindo a gente aí lá no Jardim Brasília, lá na Home, né? Um beijo pra você, viu, mamãe? Quem mais? Ronaldo Estiano também entrou na nossa live. Quem mais aí, meu filho? Manu Soares, já falei um beijo pra você. E o meu amigo Alice tá dizendo aí, ó. Alô, Tamires, também aqui. Também que está no Maranhão. Ah, tá. Tá mandando um alô pra Tamires, que tá lá no Maranhão. Tamires, um beijo carinhoso pra você também. Tá lá no Maranhão curtindo a gente, né? Deixa eu ver quem mais aí, Vandeco. Sobe a tela. Deixa eu ver aqui no celular. Vandeco, aqui é mais fácil. Aqui no celular é mais rapidinho. É porque eu tenho que ficar virado pra cá, né? Aos pouquinhos eu vou me acostumando com a câmera, né? Agora a rádio tem imagem, né? Antigamente rádio você falava de qualquer jeito. Agora não, tem que se produzir, tem que pentear o cabelo. É verdade. Antigamente você ia trabalhar de cueca no rádio, né? Agora não dá mais não, Vandeco. Quem mais? Ó, Jocélia Brito, um beijo pra você lá do Vila Bela. Também tá curtindo a gente. É, Jesus Carlos, tá lá em Ribeirão Preto, meu primo querido, um beijo pra vocês aí de Ribeirão. Também a galera de Cajuru, beijo aí pra todo mundo de Cajuru, né? Tem mais alô aí, ô Vandeco? Não? E o que, que a gente vai fazer agora, meu filho? Hein? Vamos pra pegadinha? Então vamos para a pegadinha do Moção. O Moção vai ligar pra quem, meu filho? Ah, mas antes vamos tocar o GM, né? Ou já vai pra pegadinha? Então vamos pra pegadinha direto? Aí na volta a gente toca o GM, né? É mais fácil. Hoje o Moção vai ligar pra Vandeco. Abre a tela aí pra mim, por favor, meu filho. É, deixa eu ver aqui. Hoje o Moção vai ligar pra ela. Ele ou ela? Hã? Ah, é só, aqui só tá o apelido. Frango de Macumba. É, vamos curtir então a pegadinha do Moção. O Moção apronta todas, viu, gente? O Moção pense num caba bruto. Esse homem é mais bruto do que cano de passar... É mais bruto do que cano de passar talete, né? Come o frango de Macumba, Vandeco? Hum? Então vamos curtir a pegadinha do Moção, lembrando que ainda hoje tem muita coisa bacana pra você. Enquanto isso, vai deixando o seu recadinho aí na nossa live, tá bom? Vai deixando aí o seu recadinho, vai deixando aí o seu alô, que a gente daqui a pouquinho vai mandar mais beijos e abraços pra galera, viu? Compartilha aí também, compartilha aí no nosso, a nossa live aí no seu Facebook, tá bom? Convide o amigo, convide a amiga, convida aí todo mundo pra curtir o nosso programa, que agora, ao vivo e a cores, está sensacional. Vamos então agora aí, meu filho. Já tá no ponto aí, já? Já tá no ponto? Então vamos agora aí, gente. Ó, pegadinha do Moção aqui no Conexão do Forró é o Frango de Macumba. Vamos curtir. Não precisa rodar a vinheta, não. Já vai direto, tá atrasado o trem aí mesmo. Já vai direto. Frango de Macumba é o nome da vítima, é o apelido da vítima. Pegadinha do Moção aqui no Conexão. Atenção, mamãe fazada, cheia de fezes. É, deixa ele corta aí. Obrigado aí. Você que está limpando o nariz com autoridade. Ah, é, né? Você que está contando causa de visagem e velório. É muito bom. Você que está limpando o ouvido e aleijado os braços. Aleijado? Obrigado pela audiência. Se eu ligar agora para Diógenes Mendes Dias. Oi, não, menino. Atrás gostar dele. Nunca nada como um dia atrás do outro. É. É o seguinte, eu vou ligar perguntando se ele comprou um home kit. Home kit? O quê? Home kit? É o boy? Não, não, não. A gente sabe que eles pegam água no home kit e papoca tudo, né? É o seguinte, o apelido dele é Frango de Macumba. Ele vive nas esquinas. Fala Macumba não, meu filho, pelo amor de Deus. Que isso, seu chucatina? Aquilo pegando um frango na hora que a pessoa bota, dá até pra tratar e comer. É, a pessoa toma uma pituzinha, é só o mim. É o seguinte, ele vive nas esquinas. E você sabe que Frango de Macumba fica nas encruzilhadas, nas esquinas. É. Aí o apelido dele é Frango de Macumba. Vamos ver se pega. Não,
Não pegar, pega o meu, é macumbazinho no galo. Mamãe, empurra aí, tem uma pessoa do seu lado, é o soco do galo. Não, vira a boca pro mar. Deus me livre. Alô? Alô, é Diógenes Mendes Dias? É ele mesmo. Opa, tudo bom? Seu Deus, eu trabalho aqui no sistema de cobrança e eu estou ligando para estar me comunicando com o senhor para ver sobre um débito de uma cobrança que o senhor tem aqui, que está em atraso, uma parcela, eu queria ver como é que podia ficar. Oi? Seu Deus, eu sou aqui do Minicobra, que é o sistema de cobrança, e é que foi feita uma compra no nome do senhor e até agora não foi efetuado o pagamento. Então, a gente está entrando em contato para saber se há possibilidade do senhor vir a quitar o débito dessa compra. Que compra foi essa? Bem, aqui na fatura diz foi um home theater. Oi? É, tem um home theater no nome do senhor. Tem o quê? Um home theater. Não, eu não compro nada fiado não, mas só que o que eu não pago é a energia em dias, porque... É, tem 30 dias pra pagar, né? Ah, mas o senhor tá usando esse home theater? Com motivo? Eu não tô entendendo, tem um som aqui ligado perto aqui e tá... Eu não tô dando pra entender. Fazendo isso pra gente tá me escutando. O senhor tá usando esse home theater aí na residência do senhor? Com motivo? É um home theater. Home theater, o que é isso? O quê? Eu não sei nem o que é isso aí. É um home theater. Home theater? Não, ai, home theater. Home Tite? Não, é Home Tita. É, eu não sei o que é isso não, sei nem o que é isso aí, o que é? É um Home Tita, senhor Diógenes, de assistir música, filme, essas coisas. Não, só se alguém comprou no meu nome, eu não emprestei não. Deixa eu pegar a fatura aqui, peraí só um pouquinho, por favor. Ei, peraí, tá ligando pra mim como eu comprei uma mercadoria, você tem comprado, nunca comprei essa mercadoria, comprado no meu nome. É uma da loja, não sei que loja é essa não, vou perguntar aqui, loja. Eu comprei do meu nome, me cobrando uma dívida que é uma coisa que eu nunca comprei. Eu não compro nada fiado. Alguém, você não deu seu nome não pra alguém comprar o seu nome? Não, é gatinho. Não... Hein, Felipe? O negócio de um som, de um home theater, o que é? O que é isso? Alô? Alô? Senhor Diógenes? Diga. Olha, eu procurei no cadastro do senhor, é só pra conferir, é Diógenes Mendes Dias. É isso mesmo. É que o pessoal conhece mais como frango da cumba, né? Oi? Oi? Diga. Como é? Como é que você falou? Hein? Oi? Hã? Diga aí. Opa. Oi? Fale. Foi que você me perguntou? Perguntei se no seu documento o sobrenome é frango de macumba, é? É, no seu c***, filha da p***. Esse frango já vem temperado, vai é? Vai tomando c***. Sabe o que ele tá falando, vagabundo? Ah, e você sabe? Eu sei lá que é esse viado. É sério, mas tu é frango de macumba, né? É teu c***, fila da p***. Tu só vive nas esquinas, né, frango? Sua pressão não altera com a esculhambação, deve ser normal, é. Pega aqui, fica lá, tejona. Essa minha filha é boa, ó. Porque o doutor Ginha que ser advogado, ele é técnico de enfermagem, ele aprendeu a tirar, a ferir a pressão das pessoas na pele, na própria DR. Sua mãe ensinou. A pressão do meu filho é ótima. Ele puxou o pai dele, tinha uma pressão ótima. Era sério, só pressando, eu puxando ele, tu vai cego dos olhos. É o seguinte, eu não vou ligar mais de novo, não. Frango de macumba. Melhor não ligar. Será que eu ligo? O Tuf vai pra velha. Vocês estão aí pedindo muito. Atenção. Frango de macumba. Alô? Esse frango de macumba vem com acompanhamento? Vai. Sai fora, vagabundo. Ei, tu é frango de macumba, né? Tu já tá na minha mira, viu? Ai, tu é atirador de elite. O teu c***, filha da p***. Tu já pegou a gripe do frango, não já? Pegou foi p***, tu, filha da p***. Ei, frango de macumba, tu dorme em puleiro, é? É, eu tô achando que tu tem um p*** muito grande, mas eu tô com p*** do p***. Vamos comer esse frango com cachaça, vamos? Quer comer teu p***, tu...
Esse fela da p. Ei, um frango de macumba desse com uma farofazinha, um litro de cana, hein? Filho de rap. Frango de macumba? Ô, moção, esse frango não pode ser de granja, não. Tem que ser pé duro. É o pé duro, porque esse daí, ele dá pra, aplica mais, sabe? É cisca no cisca. É uma Você cria um franguinho em casa também? Diabo de frango, vai tu não, e o frango dele é silvestre. Olha, o amo. Parece, eu sei quem é que parece. Ele pegou-a, ele pegou-a, ele pegou-a, ele pegou-a, ele pegou-a, ele pegou-a. É muita polpa, esse home kit. Home kit? É que diabo de nome é esse? Eu não vou ligar não, porque assim, é, frango de macumba é muita polpa. Ô povo bruto! Horrinho. Ignorância, demais. Tá falando um frangozinho de macumba desse com a farofazinha lá, pé da pitu, é só um menino. Faça em pé, olha ali. Oi. Alô, frango de macumba tá aí, tá? Rapaz, você não tem o que fazer na vida, não. Se Deus é frango de macumba, tu deve ser macumbeira, né? Vai se lascar. Você não tem o que fazer, não? Eu queria fazer uma farofa, mas cadê o frango? Quem é você, vagabundo? Ai, já quer saber quem eu sou. Eu sou casado, viu? Ai, pra porra. Quem é você? Ai, fale baixo. Que conversa de fale baixo? Ah, se eu ligar de novo e você atendeu, diga frango de macumba, viu? Tá pra lhe pariu, o corno que lhe fez, vagabundo. Foi tu que chocou o frango de macumba, foi? Mas é muito, porra, fela da p. Ele tá debaixo das tuas asas, né? Deve estar no seu, fela da p. Você deve ser algum viado. Ai, tá vendo aí como são as coisas me esculhambando? Você não teve educação, não? A educação devia ter você, vai dar o c... fresco. É, com a mãe dessa, o cara tem que ser frango de macumba mesmo. Conexão do Forró, 0 operadora 11 94962 4786. E peça a sua música. O mundo inteiro está ouvindo Conexão do Forró com William Marcondes. Se liga! Forró total! Não mude, não desligue, tem mais música pra você. Sexta-feira, 15 de junho, a partir das 10 da noite, o Bar do Wallis, Forró da Rua 20, apresenta dois grandes shows. Pela primeira vez no Bar do Wallis, Latitude 10. Pite Quebrança. Rebola. Pite Quebrança tá tocando pra você. Rebola. Às 10 da noite você já curte o show do Pite Quebrança. E logo depois, Latitude 10. Pela primeira vez fazendo a festa ao vivo no palco do Bar do Wallis. É na Rua 20, número 91, Jardim Santa Terezinha. Eu vou. E você? É claro que vai também. Arrochar com Latitude 10. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. E Pite Quebrança. No Bar do Wallis, o forró da Rua 20. Não perca. Patrocínio Mercadinho do Del. Mix Diesel, bombas e bicos injetores. Avenida Oswaldo Pulse, número 575, no Parque do Carmo, Robério do Paredão e Zé da Pipoca. Organização, o Wallis. Só vou beber mais hoje, amanhã eu paro, Latitude 10. Fala, meu show! Tchau, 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 tchau.
neste domingo, 10 de junho. Venha dançar e curtir o melhor do arrocha e sertanejo só no Rancho Leste. E ao vivo, você vai curtir o melhor do arrocha com ele, Renner Bahia. É fácil me dizer que tudo foi uma ilusão. É isso mesmo, a nova cara do arrocha, Renner Bahia. Eu não queria acreditar quando acordei. E ainda, o melhor do sertanejo com William Soares. A gente se neste domingo, 10 de junho, a partir das 20 horas. Renner Bahia e William Soares, nos intervalos, DJ William Marcondes animando a galera. Só no Rancho Leste, Avenida Sapopemba, 10.652, próximo ao Terminal Sapopemba. Todos os domingos, o melhor do forró você curte aqui no novo Rancho Leste. Realização, Cabeça Produtora. Produções. E é claro, você não pode perder. Renner Bahia, a nova cara do arrocha. Alô galera de Sapopemba e região, olha, dia 10 de junho tem Renner Bahia e William Soares aí no forró do Rancho Leste. 10 de junho, garanta logo o seu ingresso. Vamos curtir o São João, forró? Bora lá. Você está ouvindo o programa Conexão do Forró com William Marcondes. É o forró, Mastruz com Leite. Muito bem, estamos de volta, Vandeco. Agora são 8 horas mais 46 minutos. 8h46. Ô, Vandeco, impressão minha ou depois que a live ficou ao vivo e a cores? O tempo passa mais rápido, né? Rapaz, tá voando o tempo, hein? É, televisão, o negócio anda de... corre, né? O negócio corre depressa na televisão, hein? Eita, coisa boa. Gente, deixa eu mandar mais beijos e abraços aqui. A galera que está curtindo o nosso programa, deixa eu mandar um abração, meu amigo De Porfírio. Alô, De Porfírio, um abraço pra você. Muito obrigado pela sua audiência, né? Tá lá no Jardim, ali é com a B1, né? Coab 1, Zona Leste de São Paulo, grande amigo locutor também, De Porfírio, é o Manfredo, beijão pra você. Eu não pude atender você, ô De Porfírio, mas depois do programa eu ligo pra você, beleza? Combinado? Deixa eu mandar mais beijos aqui, ó. Meu amigo Arles Martins tá dizendo, William, minha mulher está também ligado aí no programa, tá lá no serviço dela, tá bom, beijão pra ela aí. Eu perguntei o nome dela, mas não deu tempo do Arles responder, eu esqueci o nome da sua esposa, mas um beijão pra ela aí, tá bom? Quem mais? Deixa eu mandar um beijo lá pro Cláudio Antônio Sanches, está curtindo a gente lá no Jardim Dalila, né? Vila Dalila, Zona Leste de São Paulo, também a Célia. Alô Célia, alô Cláudio Taioba, um abraço para vocês. Muito obrigado pela audiência, todo mundo curtindo lá, né? Todo mundo curtindo lá na Vila Dalila, é isso, Vandeco? Vila Dalila, é isso mesmo. O Cláudio Antônio Sanches, tô me olhando aqui no monitor para ver se tá bonitinho, né? Que agora... tem imagem, o trem tem que se comportar direitinho, né, Vandeco? Ei, é o quê, meu filho? É, a cervejinha de sexta-feira vai ter que só na hora que estiver tocando música, viu? Gente, ó, deixa eu lembrar também rapidinho, né? Lembrar a galera rapidinho aí, ó, que nesta sexta-feira tem o GM, viu? É, sexta-feira, dia 9, né? Aí tá dia 10, aí precisa arrumar aí, viu, Vandeco? A data aí da arte aí do fly aí. É, dia 10 tem o GM a partir das 20 horas lá na Casa do Norte, Recordações Nordestinas, lá na Avenida Sapopemba, 16.048, viu? Todo mundo convidado aí curtir aí o meu amigo GM, viu? Ao lado lá do Mercado Rossi, a partir das 8 horas da noite, tem o meu amigo GM fazendo o melhor do forró e sertanejo pra galera, viu? Sabadão tem mais GM sábado tá certo, é dia 9, né? Sabadão é dia 9, não é isso? Sábado é dia 9 e sexta é dia 8, meu filho. É, 8, dia 8 na sexta, tá? E então no sabadão, dia 9, tem o GM a partir das 20 horas. A partir das 20 horas, sabadão, dia 9, meu amigo GM, lá no Bar do Leandro, Rua Ararenda, número 68, lá no Jardim Têxtil, viu? Sabadão, a partir das 20 horas,
todo mundo convidado, viu, a curtir aí o meu amigo GM, é o melhor do forró e sertanejo. Vandeco, deixa eu mandar mais um abraço aqui, meu amigo Paulo Juninho, é o Juninho do Caminhão, tá curtindo a gente lá no Jardim Marília, na Guapuicipó. Alô, Nicole, beijão pra você, também um beijão pra filhota aí, né? É, a filhota, um beijo pra você também, é, Nicole, e um abraço aí pro meu amigo Juninho do Caminhão, beleza? Ô, Vandeco, vamos tocar o GM agora aí. É sucesso, né? É sucesso e é lançamento também aqui no Conexão do Forró. É o meu amigo GM, o sucesso é o Fusquinha. Sorta, Vandeco! 8h50 agora, boa noite! Feira, 15 de junho, a partir das 10 da noite. O Bar do Wallis, Forró da Rua 20, apresenta dois grandes shows. Pela primeira vez no Bar do Wallis, Latitude 10. Quebrança. Às 10 da noite, você já curte o show do Pit Quebrança. E logo depois, Latitude 10. Pela primeira vez fazendo a festa ao vivo no palco do Bar do Wallis. É na Rua 20, número 91, Jardim Santa Terezinha. Eu vou. E você? É claro que vai também. Arrochar com Latitude 10. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. E Pit Quebrança. No Bar do Wallis, o forró da Rua 20. Não perca. Patrocínio. Mercadinho do Del, Mix Diesel, Bombas e Bicos Injetores. Avenida Oswaldo Pulse, número 575 no Parque do Carmo. Robério do Paredão e Zé da Pipoca. Organização O Wallis. William Marcondes apresenta Conexão do Forró com o melhor do forró. Conexão do Forró. Te amo tantão assim, assim, assim.
assim, ó. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, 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 ó. Quando eu te vi, naquela noite falamos de estrelas, prometeu, ligar, ligou, e você me perguntou qual o tamanho do nosso amor. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, assim, assim. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, ó. Te amo tantão assim, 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 ó. Marcondes apresenta Conexão do Forró com o melhor do forró. Entre ser só seu amigo e não ser nada, prefiro ser nada. Onde é que eu vou guardar esse amor que tenho aqui? Me fala, como é que eu vou pegar na sua mão e não poder te levar pra casa? Ficar tão perto assim da sua boca e não poder beijá-la e
se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém. É esse dia aí, justamente esse dia. Eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Roberto e seus teclados no churrasco ao vivo. E se um dia você me chamar pra conversar debaixo de uma árvore e me contar que se apaixonou por alguém? É esse dia aí, justamente esse dia. Eu não quero que aconteça, então sua amizade esqueça. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. E toda vez que você me disser oi, eu vou responder só oi, com meu peito gritando te amo. Se liga! Forró total! Não mude, não desligue. Tem mais música pra você. Ener Bahia, a nova cara do Arrocha. Neste domingo, 10 de junho, venha dançar e curtir o melhor do Arrocha e Sertanejo só no Rancho Leste. E ao vivo, você vai curtir o melhor do Arrocha com ele, Ener Bahia. É fácil me dizer que tudo foi uma ilusão. É isso mesmo, a nova cara do Arrocha, Ener Bahia. Eu não queria acreditar quando acordei. E ainda, o melhor do sertanejo com William Soares. A gente se combina tanto. É neste domingo, 10 de junho, a partir das 20 horas. Ener Bahia e William Soares, nos intervalos, DJ William Marcondes animando a galera. Só no Rancho Leste, Avenida Sapopemba, 10.652, próximo ao Terminal Sapopemba. Todos os domingos, o melhor do forró você curte aqui no novo Rancho Leste. Realização, Cabeça Produções. E é claro, você não pode perder. Ener Bahia, a nova cara do Arrocha. Alô galera de Sapopemba e região, olha, dia 10 de junho tem Ener Bahia e William Soares aí no forró do Rancho Leste. 10 de junho, garanta logo o seu ingresso. Vamos curtir o São João, forró? Bora lá! Conexão do Forró. Oficina do Som, gravando tudo ao vivo. Ener Bahia, a nova cara do Arrocha. Você mentiu, só me traiu. Depois me jogou fora como se eu fosse um papel. E mesmo assim, ainda te quis. E hoje estou pagando. É fácil me dizer que tudo foi
assim. Ainda te quis. E hoje estou pagando pelo erro que cometi. É fácil me dizer que tudo foi uma ilusão. Jogou tudo fora, me deixou na mão. Nem sequer me disse adeus. É o fim. Tá aí, sucesso, a nova cara do Arrocha, ele mesmo, é Renner Bahia. E este é o Conexão do Forró. Curtimos antes aí o Roberto e seus teclados, baixo pouquinho, aí, agora sim, Roberto e seus teclados, oi, também curtimos aí Latitude 10, que se apresenta dia 15, né, dia 15 de junho, a partir das 22 horas, lá no bar do meu amigo Wallace, lá na Rua 20, no Jardim Santa Terezinha, Zona Leste de São Paulo, todo mundo convidado. Você está ouvindo o programa Conexão do Forró, com William Marcondes. Muito bem, estamos de volta, né, gente? Seguinte, olha, hoje a gente vai dar uma esticadinha aí no nosso programa, a gente vai ficar até as 10, né? A gente tá em teste ainda aí com a nossa live, então hoje a gente vai dar uma esticadinha aí, viu, Vandeco? Hoje eu vou ter que pagar hora extra pra você, não tem jeito, tá certo? Então a gente vai ficar até as 10 aí. Ô, Vandeco, abre a tela aí pra mim, por gentileza, da nossa live. Deixa eu mandar um abraço pra galera aí, mandar um abração lá, meu amigo De Porfírio. É, deixa eu ver aqui no celular que é mais fácil, viu? Que eu tô sem óculos e as letras tá pequenas, viu, meu filho? É, um abração, meu amigo De Porfírio, tá curtindo a gente lá na Coab 1. Alô, De Por, um abração. Que saudade de você, rapaz. Faz tempo que a gente não se vê, hein? Ô, aí, agora sim, o Vandeco ligou o monitor aqui pra gente. Eu gosto de me ver. Que agora a rádio tem imagem, viu, De Porfírio? Lá na nossa época, lá na Rádio Hits, rádio não tinha imagem ainda, né? Era bacana, né? Podia abrir a boca assim, ah, podia bocejar, espirrar, podia fazer tudo. Agora tem que tomar cuidado, né? Ô, De Porfírio, um abração pra você, viu? Obrigado aí pela audiência. E já sinta-se, né? Se sinta convidado a fazer um programa aqui na nossa rádio, aqui na Forró Total, viu? É, vem pra cá você também, vem pra cá. É, as portas estão abertas aí pra você quando você quiser, viu? Fique à vontade, quando você quiser, tá certo? É, ele mandou um recadinho aqui, Vandeco. É, e aí, tudo bem? Tô ligado por aqui. Abraços, abraços, Depor. Saudade de você, viu? Vamos marcar pra gente tomar aquela Kaiser que você gosta, né? Tá tomando Kaiser ainda, Depor? Depor Filho toma Kaiser, bicho. E detalhe, viu? Tem uma particularidade aí do Depor Filho. Ele gosta de tomar cerveja, ô Vandeco. É, temperatura ambiente, viu? Agora é bom tomar cerveja. Tá frio, né? Mas pode ser calor, pode ser o diabo que for. Ele toma cerveja quente, cara. É verdade. É verdade. Na Alemanha toma cerveja, né? É, em temperatura ambiente, mas lá é frio, né? O que o Alice tá dizendo aí? O Alice, tá muito bom esse programa, o Alice. Obrigado, viu? Obrigadão, viu? O Alice aí, o Vandeco, é um dos nossos parceiros, né? E dia 15, né, Alice? Acabei de falar agora, mas vou repetir, viu? Não vou cansar de falar não, viu? Dia 15 tem o Latitude 10, juntamente com o Pete Quebrança, lá no forró do meu amigo Arles, viu? Ô, gente, desculpa de não estar olhando para a câmera, é que eu tô lendo aqui. É, ele tá dizendo aí, ó, mande um alô ao nosso patrocinador Roberto do Paredão. Tá mandado já, viu, Arles? Obrigado, viu? O que mais? Ele mandou aqui, ó, para mandar um alô para um pessoal que tá lá em Fortaleza, é isso? Ô, Vandeco, aqui sumiu. Aqui, ó. William, manda um abraço pro Joel Sanfoneiro, lá em Bernardino Batista, na Paraíba. Tá mandado, viu, Wallace? Obrigado aí, viu? Toda a galera da Paraíba ligadinha aqui com a gente no Conexão do Forró. E hoje a gente vai dar uma esticadinha aí até as 22 horas, beleza? Mais uma horinha de programa aí. Vamos ver como é que fica, né? Se ficar bacana, a gente continua fazendo 2 horas aí de programa, que uma hora tá ficando pequeno, né, ô Vandeco? Uma hora tá ficando pequeno, né? Vamos ver se a gente faz 2 horas aí de programa, tá bom? É, o que que é, meu filho? Ah, deixa eu mandar mais abraço aí, ó. A galera que tá curtindo a gente pelo aplicativo aí, pode baixar também o aplicativo, mas lá no aplicativo não tem o vídeo, né? Vídeo é só aqui na live do Face, tá bom? Deixa eu mandar um beijo também lá pra Maria Sabino, de Mogi das Cruzes. Alô, Cissa! Ela tá pedindo pra tocar Latitude, a gente acabou de tocar Latitude, mas até o final do programa aí, até as 10 horas da noite, a gente toca de novo, tá bom? Uma música bem bacana pra você. Ô, Cissa, o que você achou aqui da nossa live? Gostou de ver o William Marcondes aí na telinha? Hã? Deixa o um comentário aí pra gente. Gostou, Cissa, de ver o William Marcondes aí na telinha?
É qual que vocês preferem? Com a câmera ou sem a câmera? Deixa aí nos comentários aí da nossa live, por favor. A opinião de vocês é muito importante, viu? É que com a câmera a gente acaba falando um pouquinho mais, né, Vandeca? A gente acaba esticando chiclete aí. Que mais aí, ó? Tem mais recadinho aí pra galera? Já mandei agora, Cício, o alô aí pra você, de Mogi das Cruzes. Bom, por enquanto o pessoal tá entrando ainda, vai deixando seu recadinho, participe do nosso programa, peça sua música e a gente toca pra você com muito carinho. Tem música no gatilho aí, Vandeco? Que tem de bom pra gente aí, Calcinha Preta? Vamos curtir Calcinha Preta. Compartilhe, gente. É muito importante você compartilhar aí a nossa live. Você ajuda bastante, viu? Você ajuda bastante aí o nosso programa. Eu peço que, por gentileza, encarecidamente, você aí divulgue o nosso programa, viu? Divulgue aí, compartilhe a live. Não custa nada, gente. Só apertar o botãozinho aí embaixo aí e compartilhar. Quem quiser me adicionar no WhatsApp também, fique à vontade. Aqui embaixo, ó. Aqui embaixo no GC. Aqui embaixo no GC tem aí o meu WhatsApp, pode adicionar e pedir música também pelo WhatsApp, tá bom? Vamos de mais sucesso, agora tá chegando Calcinha Preta, o sucesso é Paulinha, essa é pra recordar, hein? Vamos curtir Conexão aqui na Forró Total, a mais gostosa de ouvir. Boa noite pra você. Conexão do Forró. Não há jeito de não ter o seu amor. Agora soube que você já se casou. Por que casou? Se te vejo, eu rezo e choro. E ao segurança. Adicione nosso WhatsApp. Conexão do Forró. 0 operadora 11 949624786. E peça a sua música. O mundo inteiro está ouvindo. Conexão do Forró. Com William Marcondes. Banda Líbanos. Yeah.
Inconfundível, volume 9. Quero um homem pra me fazer feliz. Sempre sonhei ter alguém só pra mim. William Marcondes apresenta Conexão do Forró, com o melhor do forró. Conexão do Forró. Forró, forró, saboria. Todos os amantes já adormeceram. Já não vive um mundo que se perdeu. Nem as madrugadas em que se amaram. Quero sentir. Quero ouvir. Seus passos de volta à minha porta. Pra dizer que me amaram. Deixa que amanhã junto nos encontre. E que passe a ser vida o que hoje é só sonho. E que se acabe os segredos. E que se aumente os desejos. E assim enquanto eu te vejo, que mude o destino. Encontros
em seus braços por um minuto. E um jeito que só você sabe, sabe. De um jeito que só eu sei. Forró, forró, saboria. Já não há razão pra não ser pra sempre. Dessa vez dar de ser tem que ser diferente. Não me deixe sozinha nem mais um pouco. Que esse pouco me deixa cada vez mais louca. E que se acabe os segredos. E que se aumente os desejos. Sexta-feira, 15 de junho, a partir das 10 da noite. O Bar do Wallis, Forró da Rua 20, apresenta dois grandes shows. Pela primeira vez no Bar do Wallis, Latitude 10. Pete Quebrança. Rebola, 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 rebola. Pete Quebrança tá tocando pra você. Rebola, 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 rebola. Às 10 da noite você já curte o show do Pete Quebrança. E logo depois, Latitude 10. Pela primeira vez fazendo a festa ao vivo no palco do Bar do Wallis. É na Rua 20, número 91, Jardim Santa Terezinha. Eu vou. E você? É claro que vai também. Arrochar com Latitude 10. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. E Pete Quebrança. No Bar do Wallis, o forró da Rua 20. Não perca. Patrocínio Mercadinho do Del. Mix Diesel, bombas e bicos injetores. Avenida Oswaldo Pulse, número 575, no Parque do Carmo. Robério do Paredão e Zé da Pipoca. Organização O Wallis. Ener Bahia, a nova cara. Neste domingo, 10 de junho, venha dançar e curtir o melhor do Arrocha e Sertanejo só no Rancho Leste. E ao vivo, você vai curtir o melhor do Arrocha com ele, Renner Bahia. É fácil me dizer que tudo foi uma ilusão. É isso mesmo, a nova cara do Arrocha, Renner Bahia. Eu não queria acreditar quando acordei. Ainda, o melhor do sertanejo com William Soares. A gente se combina tanto. É
neste domingo, 10 de junho, a partir das 20 horas. Renner Bahia e William Soares, nos intervalos, DJ William Marcondes animando a galera. Só no Rancho Leste, Avenida Sapopemba, 10.652, próximo ao Terminal Sapopemba. Todos os domingos, o melhor do forró você curte aqui no novo Rancho Leste. Realização, Cabeça Produções. E é claro, você não pode perder. Renner Bahia, a nova cara do Arrocha. Alô, galera de Sapopemba e região, olha, dia 10 de junho, tem Renner Bahia e William Soares aí no forró do Rancho Leste. 10 de junho, garanta logo o seu ingresso. Vamos curtir o São João, forró? Bora lá. Você está ouvindo o programa Conexão do Forró, com William Marcondes. É o forró, Mastruz com Leite. É o melhor forró do Brasil, ei, coisa boa, hein? Já estamos de volta com o Conexão do Forró. Uma ótima noite para você, viu? Estamos ao vivo de São Paulo para todo o Brasil, também para todo o planeta Terra, falando para todos os terráqueos do planeta, né? Para você que está curtindo aí a nossa live, muito obrigado pela sua audiência, né? Muito obrigado pela sua audiência. Hoje demos uma esticadinha aí, né, Vandeco? Demos uma esticadinha aí no horário, vamos até às 10. Olha, já são 9h30, cara. Mas televisão vai muito depressa, gente. Ave Maria, será que eu tô falando muito? Não. Gente, olha, deixa eu mandar beijos e abraços a toda a galera curtindo, né? A toda a galera curtindo aí o nosso programa. Deixa eu mandar um beijo aí, quem entrou na nossa live aí foi a Débora Jardim Pereira. Alô, Débora, beijão pra você, viu? Obrigado aí por ter entrado na nossa live. Quem mais aí, ó? A minha prima querida, Lucimara, é a Lu Pires. Ela é fã incondicional do Alexandre Pires, viu, Vandeco? A mulher é fã do homem, viu? Ô, Lu, um beijo carinhoso pra você, minha prima querida. Saudades de você, viu? Ela tá pedindo pra mandar um alô aí, Vandeco, pro Paulo. Alô, Paulo, é o amor da vida dela. Diz que está com ele lá. É o cobertor de orelha, né, Lu? Beijão pra vocês aí, obrigado, viu? Estão lá no Jardim Marília, curtindo a gente, lá na Zona Leste de São Paulo. Muito obrigado aí pelo carinho da audiência da Lu Pires, minha primona querida, e também do Paulo, meu primo aí também, né? Deixa eu mandar um beijão também pra Elizabeth Albuquerque. Elizabeth Pires Albuquerque tá curtindo a gente lá no Jardim, em Santo André, ABC Paulista. Alô, Beth, beijo no seu coração. O que ela tá dizendo aqui? Deixa eu ler aqui, ó. Eu gostaria daquele forró, ele não lá. Ah, tá. Ele não larga eu, ele não largo ela. É do bom de sertanejo, né? É, não sei. É essa música mesmo, Beth, acertou. É, e também, ela tá dizendo aqui que essa música toca bastante nos botecos da vida. É verdade, viu? Essa música aí é sofrência, mas é boa, né? A música é boa, é dançante. A gente já engatilha aí, viu, Vandeca? Aí na sequência, já coloca essa música aí pra minha amiga Beth. Vamos atender você na hora, viu, Beth? Beijo no seu coração, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Eu fico muito feliz em saber que você está curtindo aqui o nosso programa, viu? Tem mais alô aí, ô Vandeco? Deixa eu ver aqui na live, gente. Vai deixando um recadinho aí. O meu amigo Arles está pedindo para tocar o Júnior Viana, Doutorzinho, viu, Vandeco? Já separa também, põe aí depois do Bom de Sertanejo. Vai lá pro meu amigo e patrão Arles, lá no... na Rua 20, lá no Jardim Santa Terezinha, né, Vandeco? Você vai no Latitude, né? Hã? É, vamos... Ô, Beth, vamos também, viu, Beth? Vamos lá no Latitude com a gente, viu? Vai ser na faixa. Homem e mulher não paga nada, viu? Tá bom? Mesmo se pagar, você ia comigo, viu, Beth? Você ia ficar no camarote lá comigo, viu, meu filho? Então vem pra cá, ó, vem pra cá. É, que a gente vai lá pro Arles, viu? Lá é show de bola, viu, Beth? Uma delícia lá o forró do Arles, viu? É na rua, é bem bacana, ele fecha a rua lá. O negócio é doido, viu, minha filha? Até meio-dia o forró lá, viu? É verdade, é até meio-dia o forró do Arles. É, quem mais aí? Tem mais? Alô, Vandeco? Mandar um abração, meu amigo Roberto do Paredão, também tá curtindo. Alô, Roberto do Paredão, lá do Jardim Tietê. Grande abraço, parceiraço aí também da gente. Obrigado, viu? Ufa, chega de falar. A televisão a gente fala muito, né? Ô, Vandeco, vamos de sucesso então? Então vamos curtir aí, Bom de Sertanejo. Ela não larga eu, ele não larga ela. Vai lá pra Beth, minha amiga Beth Pires Albuquerque, curtindo a gente lá em Santo André, ABC Paulista.
E também na sequência a música do Alice, viu? É o Doutorzinho com Júnior Viana. Não esqueça, gente, aí embaixo, compartilhe a nossa live, ó. Compartilha aí, ajuda esta bagaça, viu? Ajude a gente a divulgar esta bagaça aí no Facebook. Vamos entupir o Face aí com Conexão do Forró. Beleza? Vamos de sucesso então, Vandeco? Solta aí, ó. Vai pra você, viu, Beth? Bom de sertanejo. Ela não larga eu e eu também não largo ela. Vamos curtir. Chega lá em casa, eu vou fazer amor.